Fala pessoal, tudo bem com vocês? Se vocês, como eu, estão curiosos para saber por que os fundos imobiliários estão caindo, principalmente o MXRF 11, que caiu esse absurdo aqui de quase R$ 1 em 2 dias, vem comigo que eu vou te contar o que está acontecendo. Meu nome é Thales, eu sou administrador dessa página no canal Vou Descobrir, e nós hoje vamos descobrir o que está acontecendo com esse fundo imobiliário. Olha, se vocês olharem, ele vinha instável há bastante tempo, entre 10, 10 e 4, 10 e 5, ó, durante vários dias. Se a gente colocar aqui um período de um mês, dá para ver que ele é bem instável. O que aconteceu nesses últimos dias? Quando chegou na terça-feira, saiu uma notícia. Essa notícia aqui que eu estava acabando de ler, sobre a decisão da CVM sobre os dividendos do Maxi Renda, né, que é o MXRF11. E o que acontece? Eles decidiram que a forma que estava sendo dividido os dividendos, né, o mensalmente, estava errada. E eles não queriam que fosse distribuído mais da forma que está sendo. Ou seja, o que acontece? Todo mundo conseguia prever mais ou menos o que ia receber mensalmente, né, com os dividendos, né, o retorno dos fundos imobiliários. E no MXRF11, que é o fundo que tem mais investidores no Brasil, inclusive eu, né, o lucro dele era muito bom, assim, beirava quase 1% do valor da ação. E com isso, a gente agora não sabe mais quando vai receber o dividendo, entendeu? A gente pode ficar meses sem receber o dividendo, e por isso aconteceu isso aqui. Entendeu? Eles não vão mais distribuir mensalmente. E pelo que eu vi, como essa decisão aqui, ela pode afetar os outros fundos imobiliários, então isso pode acontecer com todo o mercado financeiro, né, de fundos imobiliários. E com isso aqui tá derretendo, né? Tá derretendo o mercado. Hoje a bolsa terminou em queda, né? Terminou. Deixa eu abrir aqui a Bovespa para vocês conferirem. Opa! Mas tá derretendo, né, pessoal? A verdade é essa. Ó, compara o gráfico, olha o tanto que ela caiu hoje. Ela chegou a bater 112, quase 113 mil pontos e terminou o dia a 111.700. Então ela caiu 1.300 pontos hoje. Bom, realmente foi uma notícia assim que marcou muito o dia, e a tendência é só cair. Só cair, porque o que garantia, todo mundo gostava dos fundos imobiliários, era de saber mais ou menos qual era o seu lucro mensal, né, como se fosse um aluguel. E agora com essa decisão aqui da CVM, a gente não vai ter mais previsão de quando vai receber os nossos dividendos, né, nosso lucro sobre as ações que compramos. Então a tendência agora é derreter o mercado. A bolsa provavelmente vai continuar caindo. Se eles não reverterem essa decisão aqui, provavelmente não vão. E vai despencar todos os fundos imobiliários. Complicado, né, pessoal? A gente que investe na bolsa não espera que caia. Bom, fundo imobiliário, geralmente a gente não pensa em ganhar no valor do papel, né, mas sim com os dividendos. E agora, com ele caindo, não compensa mais, principalmente porque não sabemos quando vamos receber, né, nossos dividendos. Muito complicado. E me conta o que vocês acharam disso aí, se vocês gostaram desse vídeo aí, se ele te ajudou a entender por que está caindo tanto o valor da MXRF11, que caiu quase 10% em um dia. Em um dia não, em 2 dias, né? Vocês deixem seu like aí, deixem um comentário e se inscreevam aqui no canal, que sempre que eu tiver alguma novidade, alguma atualização, eu conto para vocês, eu vou descobrir, tá bom? Muito obrigado e até mais.